Você foi buscar martelo pra quebrar coco. Eu falei, o que será? Será que ele vai quebrar uma macadâmia? A gente já quebrou muita coisa, deixa eu ter um martelo. Né? Então ao a gente achou com o martelo. É. É o jeito mais prático e rápido. Legal. Então, gente, primeiro eu queria parabenizar vocês porque o lugar que vocês escolheram é lindo. E vocês, eu já vi que vocês fizeram um trabalho de recuperação aqui, né? Sim, sim. Muito legal. A gente tá fazendo, né? Dá pra sentir. Não é só os olhos que vê, dá pra sentir mesmo. Muito ali legal. Olha que vitral, Chica. A gente fez em Calf City esse. A gente botou que lindo, as garrafinhas. Né? Atrás tem um desenho. Depois você mostra. Do outro lado? Do outro lado tem um desenho bem lindo. Do outro lado tá esculpido. Eu vou lá ver depois. A Gabi virou escultora. É. Do nada a gente vai desenvolvendo as habilidades, vai descobrindo as habilidades, né? Bom, vocês estão fazendo um cafezão, né? Estamos fazendo um café gostoso. Que é isso, uma barra de quase cacau? Isso aqui é uma barra de cacau 100%, é o líquor do cacau. 100%? Isso, 100%. E ao invés de beber café, a gente vai beber cacau. Uhum. Porque o café, ele é vasoconstritor e ele acorda a gente de um jeito que não é legal pro corpo. O cacau, ele é adaptativo, então ele traz para você exatamente o que você precisa. Uhum. Então, se você precisa acordar, é um tipo de um ele coringa, vai te acordar. Né? É, se você precisa relaxar, ele vai te relaxar. Ah, então ele tem... vai me dar relaxamento hoje. É, ele é medicina do coração, você já ouviu falar? Não, olha só. É, então, eu tô me formando como guardiã do cacau sagrado. Uau! Então, a gente faz cerimônias do cacau, que são cerimônias onde a gente toma o cacau de uma forma ritualística. E tem dança, e tem meditação, e é muito, muito bonito, acordam muitas curas. Ele tem uma substância, que é a substância da paixão, que faz você... Não é à toa que a turminha adora o cacau quando tá na fossa, né? E tem o que chamam de bioquímica do êxtase. Uhum. Então, além dele ter a serotonina e a dopamina, ele tem o triptofano, que é precursor da dopamina também. E ele tem inibidores de MAO, que é uma enzima que degrada os neurotransmissores. Sim. Então ele te faz ter essa sensação de êxtase, de conexão, sim, essa abertura do coração, né? Legal. Então ele é bom pro coração tanto fisicamente quanto energeticamente. Então a gente vai... Escuta, mas agora vamos deixar claro, isso aí não tem nada a ver com chocolate. Isso é cacau, né? Porque a turma fala, ah, então vou comer mais chocolate. Aí tá comendo um monte de gordura e açúcar que não tem nada a ver, né? É, o chocolate... Além do leite. É, na verdade, tem gente que fala que é contraindicado tomar o cacau com leite, né? Uhum. Porque ele tem substâncias que fazem você não conseguir absorver o ferro. Enfim, não é uma boa combinação, cacau com leite. E as barras de chocolate são todas com leite, né? Pois é. Um monte de açúcar. É. Então, e outras gorduras também, né, que a turma coloca, que além do cacau, né? E o cacau, ele é uma gordura boa, né? O cacau é tudo de bom, Chico. Pois é, vamos ver hoje. Eu tô meio derrubadinho, que eu não tô bem. Vamos ver o que acontece comigo. A gente sente felicidade. Gente, a gente não se apresentou, né? Eu cheguei aqui, eu não sei nem como é o nome do espaço, então vocês vão falar seu nome.
aqui. Eu sou o Michel. É só isso ou falo mais alguma coisa? Não, fala o que você quiser falar, mas não fala uma enorme, um texto enorme, senão não cabe. Eu sou o Michel, sou daqui de Caçapava, né? E fiquei bastante tempo fora, morando em São Paulo, trabalhando com tecnologia. E aí... Acordou um dia. Acordei, eu despertei. É. Né? Eu fui despertando aos poucos e vendo que fazia sentido assim, para a minha vida. E comecei a fazer esse movimento de saída da cidade, né? São Paulo, fui me enfiando um pouquinho mais para dentro da natureza. E aí acabei voltando para Caçapava e a gente começou aqui o Desperto, Centro de Culturas Regenerativas, né? Nesse processo de despertar, que é esse espaço hoje que vocês vão conhecer. Legal. E você, Gabi? Faz um resumão da sua vida aí. Bom... Quem você era e quem você é. Eu digo que eu nasci na cidade, mas eu nunca fui da cidade. Muitas coisas da cidade nunca fizeram sentido pra mim. Eu sempre fui muito tocada, especialmente pelo sofrimento humano, sabe? Então, sempre tive uma busca, assim, pela cura, num sentido amplo. E nessa busca, meu caminho foi por várias vertentes. Comecei na biomedicina, trabalhei com tecnologia, com histórias para crianças, tive companhia de fantoche, depois me tornei terapeuta, fundei um instituto, e o instituto era online, né? Tinha esse intuito de eu poder estar onde eu quisesse, poder ir para a natureza, né? Sair da cidade. Antes da pandemia. Bem antes, foi em 2014 que eu fundei. E as pessoas me chamavam de maluca, né? Tinha gente que falava, não, mas um dia você vai ter que ter uma sede, né? Eu falava assim, olha, a gente já ajudou pessoas em 18 estados do Brasil, em 7 países além do Brasil, a equipe tá no Brasil inteiro, o que eu vou fazer com uma sede, né? Uhum. E aí agora na pandemia as pessoas entendem essa que lógica, muitas né? vezes é melhor não ter uma sede, né? E aí, com esse instituto, eu fui fazer uma aceleração em Floripa, conheci o Michel que estava morando lá. E aí, a gente ficou amigo. Em algum momento, houve um interesse. Decidimos ser nômades digitais e até a Bahia juntos. Mas, no meio do caminho, né, apareceu o curso do Ernest. E aí, a gente veio parar aqui. Legal. Beleza. Bom, então depois a gente continua essa conversa, porque eu sei que vocês dois têm muita história para compartilhar, né? Eu sou perguntador e vocês são bons falantes. Vamos tomar esse café, depois a gente continua a conversa. A gente não fala muito. Não, né? Não. Eu que falo. É isso aí, gente. Bom, parecia que era um monte de coisa, né? Mas... É que dá muito trabalho, né, gente? É o pão de queijo sem queijo, feito com batata inglesa, né? E polvilho. E polvilho. É. O cacau, que a Gabi fez. E a pastinha de girassol com alho. E as frutas que vieram do mercado com a nossa banana plantada aqui. A banana é daqui? A banana é daqui. Opa! Pelo menos banana a gente já tá autossuficiente. E o leite de coco. Ah, esqueci do leite de coco. É isso mesmo, gente. Então vamos lá. E se misturar? Eu sou louco pra misturar as coisas. Misturar isso com aquilo. Então, cabe? É um preparo puro. É. Então, ó, se vocês estiverem curiosos, o sabor que tem isso é bem amargo e tem uma acidez, assim. E zero de açúcar, então... Os formigões esqueçam isso aí. Pode adoçar com mel. É. Com açúcar mascavo. Se você quiser, tem um açuquinho aí, você quer? Não. Açúcar mascavo? Não, vai ser isso aqui. É que a gente até esquece, que a gente não toma mais açúcar. A gente esquece de oferecer. Vocês nem consomem mais açúcar, né? Não. A gente consome pouco, assim, raramente. Não, assim. Ah, ficou legal com leite de coco. Ah, eu vou experimentar também. Ô, gente, então nós tomamos um cafezão, né? Que é quase um almoço. E agora nós vamos dar uma passeada por aí ou mostrar a casa? O que é? Mostrar a casa? Tá legal. Mas antes eu quero mostrar umas coisas que eu trouxe pra vocês aqui. Opa. Eu ia trazer mais, mas não deu. Então vou pedir pra vocês abrirem aqui. Presentes. É. Oh. Aqui temos... Eu acho que você falou que não tinha essa serralha perene. Não, essa daqui não, com uma raizona desse tamanho. Tem várias delas aí. E aí, isso aí é só você enfiar na terra, assim que... É bruta, hein? Olha o tamanho da raiz dela. Isso aí é uma planta bem rústica, cara. Deve ser bem rústica. E ela dá o ano inteiro. Ah. E você não precisa cuidar. Você precisa cuidar até pra tirar um pouquinho dela, que ela vai dar muito.
E ela gosta de sombra ou de sol? Ela gosta de sol. Pode botar no sol. Solzão? É. Deve ser super nutritiva, mas tem que ser uma Nossa, eu adoro. Pra mim ela é remédio. Ah, olha que lindo. E bom, e aí eu trouxe algumas sementes. Isso aí é a celósia. Já ouviu falar, né? Você chama de rabo de macaco também, não é isso? Não pode ser, não sei. Rabo de gato, rabo de macaco, ah, pode ser. É isso assim. É comestível, viu? Legal. Isso é, quer dizer, as folhas, ele é parente do caruru. Só que você tem que fazer o branqueamento quando você for comer. Mas ela é super, como fala, é decorativa, ornamental, né? Ornamental. Não, isso. É linda, linda. Ela é bonita. Linda. O que mais que tem aqui? Isso aí, isso aí, abre aí, eu acho que isso aí é feijão de corda preto. Vê se eu acertei. Nossa, é? Olha, uau. É, né? Que legal. Então, feijão de corda preto. Nunca tinha visto preto dele. Então. Uau. Uma vagenzona, né? Olha. Que lindo. Lindo mesmo, não sabia que existia essa variedade, hein? É um criolão, né? Eu não sei, cara, porque isso aí eu ganhei daquele Marcelo, que recicla lixo lá em São José, que ele me deu, eu plantei e agora eu fico dando para as pessoas, né? Legal. Porque eu acho que é isso, o negócio tem que andar, né? Sim. E esse aqui, né? Esse aqui deve ser uma fava colorida, linda. Nossa, linda demais. Linda demais, né? É, daquelas coisas bem rústicas também. Essa tem cara que trepa bem, né? Trepa, é. Lá em casa, assim, eu trepou num barranco, fechou tudo lá. E tem outros tipos de fava aí, não tem uma só não, viu? Pode dar uma olhada aí que tem mais. Gratidão, então, Chico. A gente tem que achar o cantinho de cada uma, né? Porque... É, mas eu acho que foi bom não ter trazido. Essa aqui eu conheço. O que, que é isso aí, essa aqui, gente? Já passou. Ah, isso é... Será que é no guandu isso aí? Ah, isso é guandu. É o guandu mesmo? É guandu. É guandu, é guandu. É, que é outra fava. Tem uma pequenininha aqui. Deixa eu ver se vocês acham. Pode ser. Ah, que bonito. Isso, essa é uma fava. Lindinha. Quando ela é verde, ela fica umas 3 vezes maior que isso. Eu não sei se ela chama pombinha. Pombinha. É. É, legal. É mesmo. E talvez tenha outras aí que eu não tô lembrado. Legal. Tem semente de bucha aí também em algum lugar. Nossa, é incrível. Legal. Já é um banco de sementes. Sementes crioula. Obrigado, Chico. E eu nem sei, eu agradeço todas as pessoas que me deram, porque eu não sou capaz de lembrar, né? Mas eu planto e passo para frente, porque essas coisas não podem ficar guardadas com a gente. Não, não pode, a gente tem que espalhar mesmo. Tem que espalhar. Porque a segurança dessas sementes aqui... É, assim que a gente justamente espalhar. Sobrevive. É, quanto mais a gente espalhar. A gente já perdeu mesmo, a gente perdeu o milho aqui por causa da maritaca, né? Porque a maritaca vem com tudo e a gente acabou colhendo precoce algumas vezes, aí precoce não é bom para conservar a semente. É, para conservar a semente, né? Então, quer dizer... A gente tem que espalhar a semente por aí, porque se a maritaca vier de novo, a gente pega de volta... De outro, de né? De outro, né? Legal. Deixa eu ver se não tem mais alguma coisa aqui dentro. Veja no outro saco ali. Deixa eu tirar aqui. Eu acho que tem uma sacolinha aí, não? Aqui, não. Não, né? Não. Então era aqui que estava a da bucha. Não sei onde que eu coloquei. Bom. A bucha pretinha, né? Ah, tá aqui, ó. Achou? Achou? Aqui. Ah, lá. É, isso aí. Essa é da bucha, semente da bucha. Que beleza. Isso aqui eu ganhei do pessoal do Icobi, lá do... É um condimento com ora pro nobis. Legal. É lá de São Luís do Paraitinga. Fiz um vídeo com eles. Icobi, obrigado. É condimento. Não conhecia eles. E esse aqui é um sapato antigo meu que eu tô dando para vocês, se vocês deixam aí. Precisa mostrar, né? Obrigado. Mas é reciclado. Isso deve ter uns 20 anos, você acredita? Nossa, esse sapato aqui? Eu comprei e nunca usei. Eu falei assim, deixa eu levar pra eles. Eu gostei, cara. É. Tá bem. Então ele legal, falou que ele queria vir pra cá. Então vai ver que era isso. Eu falei esses dias com uma amiga, falou que eu queria um sapatinho assim pra andar dentro de casa. Que número você calça? Fácil colocar 39. Então vai servir, vai ficar bem legal. O meu é 41. Tá vendo? Vai ficar bem folgado. Bota você dar meia, com meia até. Cuidado com as coisas que você deseja, tá vendo? A nossa intuição fala pra gente. Fala, nossa, eu converso direto com ela. Ok, gente, querem mostrar essa casa, é isso? Vamos. Bom, essa casa vocês compraram um terreno aqui que tem quantos mil metros que falou? Tem 55 mil metros. 55 mil metros, já existia essa construção, vocês adaptaram para o uso de vocês, né? Sim, já existia essa casa aqui, né? Foi um dos motivos da gente estar comprado, porque a gente sempre veio com essa ideia de fazer os eventos, fazer os cursos aqui, né? Ser um espaço de aprendizagem para nós na prática e depois que a gente pudesse levar isso para outras pessoas, né? Então a gente falou, a gente precisa de um espaço para receber as pessoas. Essa casa a gente falou, puta, é perfeito, né? Tá. Porque é grande aqui, né? É grande, é confortável, né? É perto de São Paulo, né? E cabe bastante gente para a gente fazer os eventos. Então aqui sempre foi para ser um espaço de regeneração do ser humano e
da natureza da qual nós fazemos parte, né? Legal, então vamos, esses cursos estão acontecendo presencialmente, né? Sim. E se as pessoas quiserem saber, como é que vai no arroba ou quanto lá no Instagram? A gente está no Instagram, no Desperto, _ Culturas Regenerativas. Então a gente vai botar aqui embaixo para as pessoas procurarem. Isso. E na descrição do vídeo. Isso, e o site também, que a gente está colocando algumas coisinhas lá, desperto.com.br. Beleza. Os eventos, né? Uhum. E a casa, sim, a gente achou que a casa ela ia atender a isso, né? E também a gente sabe qual que é a dificuldade de construir na roça, né, Chico? Então, quando a gente viu pronto, a gente falou, ah, então é só chegar. É verdade, é. É, porque a gente falou, cara... Quase que queima uma etapa, né? Não precisar disso. A gente achou que a gente ia ganhar alguns anos, né? É. Porque, imagina, a gente tá aqui no topo da montanha... Você trazer material aqui. Pra trazer material pra cá, você não traz na época da chuva. Já começa por aí, você tem 6 meses pra construir, né? Então, a gente imagina o esforço que não foi do proprietário antigo de ter construído tudo isso aqui, né? Quando a gente falou, pô, isso aqui já tem um esforço, né? A gente vai pegar um negócio meio pronto. Uhum. A gente achou que era só uma reforminha, né? A gente falou, ah, é só uma reforminha. Ah, reforma nunca é. A gente achou que em 3 meses a gente ia abrir a casa. É, e aí a casa fechou curto na elétrica e a gente não achava onde que era. E depois a gente foi descobrir que era a maritaca que tinha roído lá os fios no forro. Só que nessa a gente teve que refazer a elétrica da casa inteira, pintar, e aí a gente... Aí você vai descobrindo um monte de coisa e no final virou 3 anos. É. 3 anos? O que era 3 meses? É, assim, não, a gente foi pra ficar do jeito que vocês queriam, né? É, a gente foi plantar agrofloresta, né? A gente cuidou do terreno como um todo aqui. E tudo dando muito mais trabalho do que a gente imaginava também, né? Então pintar essa casa, ainda mais com esses blocos que não é uma parede lisa, né? Dentro, fora. E aí tudo vai... É, acumulando mais trabalho do que a gente imagina, né? Essa cozinha aqui era fechada, assim, não tinha luz aqui. Ah, né? Tinha mais parede aqui dentro da casa? Não, aqui não tinha esse vitral, né? A gente quebrou essa parede, aqui era uma janelinha pequenininha. Uhum. E a gente queria uma cozinha agradável, que tudo que a gente está tentou fazer ser uma coisa um pouco mais, né, com a nossa cara... É, integrar por lá de fora, né, também. É, integrar, porque ela é bem fechada por um lado, né? Então a gente usou madeira daqui, né, usou bambu, então tudo o que a gente está fazendo novo é nesse sentido de trazer esse lado dos materiais, dos biomateriais, dos materiais naturais, né? Uhum. Então isso aqui é tudo eucalipto, ó, isso aqui é eucalipto também, né? Então, o eucalipto estava aqui na propriedade? Estava aqui já, a gente cortou ele, e aí quando a gente passa um óleo de tung, né, ele sai disso daqui. Que óleo de tung? Óleo de tung é uma árvore, que eu acho que é da América do Norte, que eles extraem um óleo, que é muito usado em marcenaria mais fina, né? E ele tem essa qualidade de ser hidrofóbico, né? Ele repele água. E ele também dá essa coloração, ressalta essa cor mais... Não. É um pouquinho mais escura. Então, por exemplo, essa... Essa ainda não recebeu, né? Não recebeu, né? Então, disso ele ficou assim, ó. Uhum. Fica lindo, né? Fica bonito, né? Então, a gente passa aqui e passa também na pia ali. Mas precisa passar sempre isso, não? Precisa, cara. Só nessa parte úmida aqui. Ah, na parte úmida. Na parte úmida, sim. Porque o que acontece com o uso, tá vendo? A beiradinha já começou... Ah, vai começar comendo aqui, tira, né? Tira o óleo, a água tira o óleo. Então, mas que legal, vocês fizeram o lugar da cuba de madeira também, né? É, aqui foi o João lá de São Luís Paraitinga, que é bioconstrutor. Tem as manhas. É, ele que fez os cortes da bancada, né? Todas elas não estavam aparelhadas, assim... Foi tudo feito aqui mesmo, né? Então a gente cortou as beiradas, embutiu, foi inventando, né? Porque não tem receita de bolo, né? Ô Michel, isso aqui, como é que você esquece essa... Ah, isso aqui é um... É cimento branco ou não? Não, é um cimento cola mesmo. É um cimento cola. É um cimento cola, mas branco, né? Porque ele geralmente é de outra cor, né? É, era um material que a gente tinha, que a gente falou, ah, vamos testar e usou, mas ele escureceu, né? Então, certo é ter passado um rejuntezinho, né? Rejuntezinho branco igual esse daqui, né? Ah, mas não tá feio, assim, é uma cor que parece natural, né? É, mas... ele foi escurecendo, assim, né? Sujando e tal. Legal. Mas aí, daí a gente fez essa... Então a gente fez as bancadas, né? Então aqui tem vários tipos de bambu, né? Isso aqui é a esterídea do Bruno? Isso é esterídea, né? Ah, esterídea do calfitice, né? É uma técnica colombiana, na verdade, né? Ah, tá. Tem o calfitice. Dá uma batida pra você ver. É. É bem dura. É mesmo. Então isso aqui é... Ele é bambu desse lado, né? Que é a parte estrutural. Então a gente coloca umas viguinhas assim, né? E prega.
E vem pregando, tá vendo? Ah, aí tem os preguinhos, né? Tem os preguinhos, isso, é verdade. É. E aí do lado de fora a gente faz o barro, né? Uhum. Então, na verdade, do lado de lá do bambu a gente passa piche com areia, né? O neutral, no caso. E aí vem com barro. E depois que o barro tá úmido, ainda a gente entra com a juta, né? A gente vai ver lá na outra bioconstrução. Tem todas as etapas lá? Né? Tem. Também mostra, porque é. Tá com uma parede no meio do caminho. É, tá no meio do caminho, dá pra ver. É. Então, tá no tempo isso, não? Tá no tempo. Tá no tempo. Então, aqui, essa técnica, o calfitice é cal, fibra, terra, né? E cimento, como foram os colombianos, né? Terra, né? É, e, então, você coloca a proporção de 7 partes de terra para uma de cimento e uma de cal. E a fibra, né? No nosso caso aqui, a gente usou fibra de sisal, que você compra, que o pessoal que faz, que é gesseiro, né? Faz a... Ah, é? Eles usam fibra de sisal? Eles usam, eles compram um rolo assim que você vai desfiando, bem fininha, parece um algodão assim. Pra aderir, né? Depois o gesso mais fácil ali. É, né? Pra dar estrutura pra massa, né? Tá. Então a mesma coisa a gente usou aqui no barro. No caminho não tem uns pés de sisal ali? Tem, né? Tem. Umas agave, é, tem? É, não é terra de vocês ali, não, né? É, não, é terra nossa. Ah, não, aquela lá não é terra nossa, é. Mas aqui no nosso terreno a gente tem. Vocês plantaram? Já tinha. E agora a gente está plantando também. É. Porque ela é uma ótima planta para regiões mais áridas, né? Pois é, aqui dá certo, é, né? Aqui ela vai super bem. E depois a gente vai falar do problema da água aqui, né? Sim. Não chegamos. E, então é isso, a gente fez esse vitral, criação nossa aqui, né? Aqui é tudo fundo de garrafa. Uhum. Então a gente cortou os fundos, é fundo com fundo, são dois fundos colados, ah, né? Tá. E aqui foi a invenção da Gabi, que fez esse desenho lindo aí. O que é? Esse é um plástico, Gabi? Não, isso é um vidro pintado. Ah, um vidro pintado. E é a nossa logo, né? Uhum. Fotos. É, vamos ver aqui do lado de fora. Vamos lá, pegar é, o vamos. Desenho. Desde o começo a gente não mostrou. É. Já falou, né? Aqui tem o. Nossa, que lindo! Ah, um relevo, né? Que vocês falaram. Uhum. Ficou muito lindo, gente. Olha, já tá, olha, quase três anos, Chico, não tem uma trinca. Tá vendo? É. É, então depois de receber o depois do barro, a gente ainda passou uma camada de geotinta, né? Que é uma tinta de terra com cola branca. Vamos falar disso aí, porque é uma coisa que todo mundo fala, como é que vai pintar? E depois. Que eu sei de tintas assim que fica anos. Sim, sim. Esse muro aqui a gente pintou com tinta solo. É tinta solo. É terra. Você chamou de geotinta, ela chamou de tinta solo. É mesmo. É terra com água e cola branca. Isso. Mas poderia ser outras coisas também que não fosse poderia, a cola branca, né? Pode ser o amido de mandioca, pode ser o próprio. É, o pessoal usa a baba da palma, né? Você deixa a palma, corta, deixa de molho na água, tira. Então é essa colinha, né? Uhum. E aí você não precisa usar a cola PVA. Que é hidrofugante, né? Também, né? É, que repele um, repele um pouco a água, né? Deixa passar o ar, mas repele a água. É, exatamente. São formas ainda mais naturais de se isso, fazer, é. Tem uma apostila que chama Cores da Terra, eu acho, que é da Universidade Federal de Viçosa. Lá tem todo um material bom, assim, ensinando é mesmo? A fazer. Foi... Tem na internet isso? Tem. Cores da Terra. Acho que é Cores da Terra, é, procurar a Universidade Federal de Viçosa. Você vai achar uma apostilinha, foi por lá que a gente se baseou. É bem legal esse material. Que bacana. E a gente fez essa tinta aqui. Pintou o muro também, tudo com tinta solo, que você vê, né? A cor de lá ficou muito parecida com a cor dessa parede que é tinta industrial. Uh-huh. Aqui é industrial. Mas lá... dava para vocês terem colocado, não dava? Oi? Ah. Vai lá. Tinha comprado um queijinho da vizinha pra nós, mas chegou atrasado. Ah, era pro café da manhã? Era pro café. Não, mas gente, é muito, né? Né? O delivery da roça. Chegou ah, o nosso... delivery. Você falou que não tinha delivery aqui, hein? Você mentiu pra mim. É, mentira. Delivery da vizinha. Tem. Queijinho com goiabada. Fica pra ah, moço. E os dois? Gente do céu. É a nossa vizinha aqui. E... Então, a gente estava falando que daria para ter colocado essa tinta solo também em cima do bloco, não daria? Então, quando o bloco é novo e não tem tinta acrílica... Aí dá. Aí eu pesquisei e a galera falou, não, quando já tem tinta não recomendo. Mas eu acho que daria sim. É por causa da aderência, né, que ia ficar ruim talvez, né?
Mas acho que quando a tinta acrílica já tá bem desgastada... Ah, pode ser. Aí se vocês passassem uma escova de aço, alguma coisa... É, o problema é que uma casa desse tamanho não dá, passar, né? Escova de aço... Nossa, é porque, como é uma casa muito grande, e a gente tem recurso limitado, né, Chico? Então, se não desse certo... Sim. Aí... A gente não ia conseguir depois corrigir. A gente ficou com medo de pintar a casa e não dar certo. E, e também, como é bloco, né, ela quando chove muito forte, entrava água para dentro aqui, através do próprio bloco, né? Ah, então, mas essa tinta acrílica que vocês colocaram? É, daí a gente comprou uma tinta emborrachada. Emborrachada? Ah, aquela de solo, né? Não, é para parede mesmo. É para parede. Mas ela é emborrachada, ela é mais cara, só que daí ela impermeabilizou a parede da casa. Entendi. Que entrava água aí, né? Tá certo. E é isso, aí a gente inventou, né? A gente fez um telhadinho verde aqui, ó. Ah, tem telhado verde? Ah, tem um que lindinho. Verde. Qual que é o boldinho, né? É. Ah, o bold é Highlander, né? O bold é a planta mais indicada pra isso. Ele vive... E você vê como ele se adapta? Ele diminui o tamanho das folhas, né? Sim. Fica mais pequenininho e não morre. Olha, isso aí foi um pezinho de nada, Chico. Que espalhou. Tem umas trapoerabas ali também? Tem. É, nossa, isso aí o boldo, de repente, você vê, aparece, assim. É. Isso é o que chama de telhado verde leve, né? Não é aquele telhado verde com terra, não tem terra ali. Ali é só substrato, a gente pegou... Mas peraí, vocês não botaram... É em cima da telha Eternite? Direto. É, direto já. A gente botou só uma camada de... Na verdade, a gente botou uma camada de serrapilheira, né? De, um pouquinho. De serrapilheira mesmo, que a gente pegou na mata. Jogou um sisal, né? Uma juta, tá aqui, ó. Dá pra ver um pedacinho, tá vendo? Ah, tá certo, entendi. Porque daí a juta segura o material e dá suporte pra raiz desenvolver, né? Tá certo, é. Então, quer dizer, ele cresceu só no substrato da desse uma material. Área dessa pequenininha, dá pra fazer assim, dá é tranquilo. Dá pra fazer tranquilo. Essa técnica é do Peter Webb. Que é Peter Webb, que é um permacultor, né? E ele fala disso, assim, não precisa fazer telhado com terra. Porque daí você demanda todo o estrutural para suportar o peso daquele telhado. E, na verdade, as plantas, elas só precisam de um pouquinho de substrato mesmo, né? Porque você não vai colocar uma árvore em cima da tua casa. Você vai botar uma plantinha rústica. Assim. É, nem vai fazer uma roça, né, em cima da casa. É, botar mandioca no telhado. É isso aí. Bom, gente, a gente ia para dentro da casa, já estamos fora. Vamos será voltar. Que é uma compulsão que a gente tem, né? É, acho que a gente quer ir pro... A gente quer pro mundo, né? Fora logo. Vamos lá em cima. Vamos começar por cima? É. Depois a gente vai descendo. Já estamos aqui no quarto, já. Quantos quartos tem aqui, gente, no total? Quatro quartos. Quatro quartos, dois banheiros? É. Nossa, gente, é bem gostoso, hein? A gente fez uma decoraçãozinha, né? E aqui é para receber as pessoas que vêm nos cursos de vocês. Isso. E a gente tentou fazer o mais simples possível, rápido, né? Porque como é só nós dois, tudo dá muito trabalho. Não, mas tá ótimo, né? Não precisa mais nada aqui, né? É, não, as pessoas estão super encantadas assim, com o lugar, né? A vista também ajuda, né? Com certeza, vou mostrar a vistinha aqui. E aí a gente fez o... Ah, que gostoso. A vista do outro quarto, gente, olha que a vista daqui, hein? Você da de ver. Cima deve ser mais, né? Você vai ver, do outro quarto é... Do outro quarto é mais legal, hein? Eu gostei desse bonsaizinho aqui de paineira, não? Então, isso aqui na verdade é castanha do Maranhão. Castanha do Maranhão. A castanha do Maranhão, que é uma espécie nativa, né? Nossa, e é uma punk, né? É comestível. Ela é daqui? Ela é nativa. Por que chama do Maranhão? É, quer dizer, eu acho que talvez ela seja de... Eu acho que ela é de todo mundo. Quer lugar. Dizer, ela se deu bem aqui, né? É. Mas ela é uma planta que ela, lá na Europa, ela se popularizou como, acho que meio que planta do dinheiro, uma coisa assim. Ah, é? E eles fazem vasos ornamentais lá, normalmente, eu não fiz aqui ainda, quero fazer, mas lá eles plantam três sementinhas e eles vão trançando o caule dela, eu coitada. Não gosto, eu não gosto de ver aquelas plantas assim, porque eu nunca vi na natureza desse jeito, eu fico com dó delas, bicho. Elas estão coitadas. Parece que isso é aqueles tipófagos, né, assim, que tem uma cabeça só e todo mundo junto. É artificial, né? É, você vê, né? Na verdade, no pé dela aqui tem um gerivá ainda, que é uma nativa. Mas nasceu sozinho? Já veio junto com a terra. Veio junto. E aí a gente deixou. Então, quer dizer, são duas árvores, na verdade, né? É. Dentro de um vasinho. Mas escuta, e vocês dão um pouco de luz pra ela de vez em quando, ou é essa luz da janela só? Ela aceita sombra, né? Ela aceita. Então, fica aqui tranquila. É. Que legal, né? Eu nunca tinha visto.
E, na verdade, ela tá até com umas folhas meio, né, Já feiozinhas. dá Ela para normalmente trocar, né? ela fica mais bonita. Mas Você tem que vê? trocar, né? Ali embaixo, talvez, né? É, Trocar o dela. vasinho. É, se deixar o vasinho pequenininho, ela vai virar meio que um bonsai mesmo, né? Quanto mais vaso a gente der, mais ela vai crescer. Daqui a Não, pouco ela mas aí chega num. você, tipo, bonsai, tira, corta um pouco das raízes e troca o Ah, substrato ali um entendi. pouquinho, né? Entendi, pra manter ela É, pra pequenininha dar ali. nutriente pra ela, Sim, né? é, Sei lá, acho tem que. isso. É, a gente põe um pouquinho de biofertilizante. A Ah, gente tá. Então vocês pega ela. põem biofertilizante. É. Aquela que sai do composto, assim? Isso, que sai da Tá. compostagem, a gente põe nos vasinhos, né? Porque como não dá pra. Porque ela vai usando o recurso que tá ali na Sim, terra. é, por isso que eu tava pensando. É, daí pra, como ela tem esse esgotamento, a gente repõe Com com biofertilizante. biofertilizante. É, então talvez não precise trocar. É. É, vamos aprendendo, Vamos né? ver, né? A gente vai aprendendo. E aqui a gente que fez tudo, Chico. Ah, Esses é? macramês, a Gabi Esmacramês. que fez. E isso aqui também? Não, esse não. Não. Ah, você falou tudo. Tem banana, tem banana. Tudo, Quase tudo. quase tudo, é legal. Nossa, que É, esse aqui. bonitinho aquilo, hein? O que que é? É, esse que a gente ganhou de uma amiga é indígena, né? Esse tem uma cara de indígena de É indígena. verdade, Aqui, né? ali no outro quarto tem outros É, também. se eu não me engano, Ambos são indígenas. é da etnia tucana, acho. São de bebê. É pra beber. Essa madeira é daqui, né? Eu trabalho a madeira e a Gabi faz os macramês, né? Os macramês, ela que Nossa, inventou é todo. bem detalhado mesmo, né? É, o outro tem um pouquinho de bambu. Ficou bonito. Vocês fazem isso para vender? Não, né? Não dá tempo, Já né? A gente fizemos, mas tentou. problema é É a tempo, o tempo. É tempo. Imagino que é. aqui só vocês dois. Aliás, isso é uma pergunta. Vocês não têm empregados aqui, né? Atualmente a gente tem duas pessoas que nos ajudam. Mas que vem um dia por semana, qualquer coisa assim, dois. É, às vezes nem isso, né? Quando. O Carlão vem 1 a 2 dias na semana. Dá uma ajuda aqui na roçada. Em tudo, assim, serviço geral agora, né? É. Na roçada e tal, arrumar uma coisa ou outra, abrir frente nova. E ele veio lá de jambeiro, né? Porque não tem mais mão de obra por aqui na redondeza, né? Não tem Tem mais que quem trabalhe no importar de campo. jambeiro. É, ele vem de motinho lá, vem de longe. O Carlão dá uma super força aí. E tem a Laudice que ajuda a gente com a limpeza da casa quando entra e sai o hóspede, né? Então tem evento e tal. Mas no começo foi tudo a gente que fez, Era só né? vocês. É, então a gente A gente faxinava, a ainda gente faz fez. isso tudo, né, Chico? A gente fica Sim. junto com eles, mas a ajuda deles ajuda muito. Legal. Ó, essa aqui que você falou que a vista era mais bonita. É, essa vista. Olha que legal, gente. Eu acho que no dia que eu conversei com você pelo telefone, você falou alguma coisa. Tô vendo a refinaria lá em São José, não era? Alguma coisa que você falou, não sei o que era. Sim. Não, lá de cima lá de baixo, na verdade, dá pra ver bem a Revap, né? É a Revap, A é. Revap. A gente vê, tem essa visão aqui de São José até Taubaté, né? Então dá pra ver desde da Vista Verde ali até o começo de Taubaté. Uma vista bonita. Bem Escuta, bonito. vocês fizeram com pallet isso aí? É, Muito joia. o pallet a gente só lixou, né? E usou direto, né? Empilhou ele só. E a madeira daqui também, né? Então são madeiras que caíram aí, a gente aproveitou. É, bambu a gente cortou por aí, né? A madeirinha aqui é eucalipto, daqui mesmo do sítio, que a gente cortou também. A gente manteve a costaneira, né? Tá vendo? Vocês gostam de coisa indígena, né? A gente se identifica bastante com o É, trabalho então acho que eu deles, vou né? deixar mais uma coisa para vocês aí, dos canela. Obrigado. É. Que legal. Não, a gente gosta bastante. Isso aqui é da etnia dos tucanos, né? Então a gente teve um contato com eles. Eles estavam vendendo esse artesanato deles. É lindo, né, Chico? Isso aqui Não, é tudo que é vem incrível, né? dessa tradição é muito lindo, cara. Isso aí pra mim é uma obra de arte. É uma obra de Eu não arte, né? entendo como que não tem mais, como que a gente não usa isso aí. Exatamente. A gente fica usando plástico, né? Poluindo e sendo que isso aqui, ele vai ter um ciclo de Eu vida, vou tudo falar um bem. negócio, aí devia ensinar nas escolas para as pessoas Com fazer certeza. com tronco de bananeira, com folha de palmeira, com. Com certeza. Isso devia ser a matéria das aulas. Com certeza. É o que a gente estava falando do reaprender a viver, né? O que que a gente precisa para a gente viver? É. É, de um Isso precisa cesto, para é carregar os. bioconstruir,
é saber o mínimo para cuidar da minha saúde, pegar a plantinha no quintal, fazer um remédio para mim, Isso é reaprender, né? né? Isso devia estar nas escolas, né? Isso devia ser a escola, né? É. E as escolas deviam ser aquela coisa, a comunidade vai ensinando as pessoas, né? Não precisa ir num Sim. recinto fechado, separado. A oralidade que a gente A perdeu, né? oralidade, sim. Dos mais velhos passando para os mais novos, a fogueira, né? Agora, tem umas Essa coisas aqui bem coisinha interessantes, que nesse rádio, aqui. Ah, esse aqui você já tinha na já casa? tinha na casa. A gente preservou, né? Embora a gente não se ligue muito nessas antiguidades, a gente falou, o rádio tá Ah, legal, mas né? deu uma graça, combinou, Deu, né? ficou legal. Até a cor. É, combinou, né? A gente vai juntando os elementos, né? Esse aqui foi um vizinho que fez e deu pra gente, ficou. O banquinho com violão? É, o violão já tinha aqui na casa. O arco e flecha já tinha e tal, mas o banquinho foi um vizinho. E é legal essa mesa aqui, que foi um colega daqui, o Doug, de Caçapava, que a gente deu ideia pra ele fez. Pega aí pra eu mostrar pro Chico, cara. Então é uma mesa de bambu que a gente queria usar como bandeja para poder levar, Sei. né? Que E também legal. para eu poder fazer feira com os produtos Ah, que a tá. gente estava comercializando, né? Uma época vocês foram vender em Caçapava, É, Taubaté? isso aqui foi feito especificamente para quando eu fui fazer uma feirinha lá no Vicente Aranha. Ah, Eu tá. fiz, a gente foi vender pesto lá. E aí eu falei, a gente precisa ter uma banquinha legal. E aí eu falei com o Doug, falei, Doug, vamos fazer uma mesinha de bambu e tal. E ele topou o desafio e saiu a mesinha linda aqui. E aí na feira todo mundo queria saber mais da mesinha do que do. Brincadeira, eles estavam gostando do pesto, mas teve vários interessados na mesa de bambu. O pessoal adora isso, né? É lindo, né? Mobiliário diferente, né? Olha isso, e é mais incrível, né? Que é isso. Bambu é uma coisa que você constrói isso aqui, todo o seu mobiliário, né? Isso aqui é bambu, isso aqui é bambu, isso Ah, é? aqui é bambu. E esse bambu você come, né? Esse bambu aqui, Come. ele é comestível, é uma delícia. Então, quer dizer, você faz um móvel da tua casa, come, é uma planta incrível, né? Da E gente quando termina a vida útil dele, volta para a natureza, ter. Volta totalmente, né? É, né? vira como é plástico, né? Não vai poluir, não vai gerar aterro, não vai. Aqui é banheiro. Isso, aqui é o Vou mostrar o banheiro. banheiro, que é bonito também, né? Mostrar. Pra você saber. É, quem for fazer o curso já vê, né? O que vai encontrar pela frente. Vocês que botaram esse box aqui já tinha. Já tinha, esse já Esse tinha. já tinha, outro a gente botou. Tem um macramezinho aí. É seu também? É. Esse aqui é de uma vizinha querida, deu um presente pra gente. Eu acho legal que vocês têm uma decoração bem, como fala, clean, né? Bem limpa, né? Sim. Não é O muito. pessoal fala bastante isso Menos é também, né? mais, né? Puxa. É. A gente tá tentando deixar bem leve mesmo. Todo mundo que vem aqui fala isso, né? Que é leve, é agradável. É, eu entrei aqui, eu senti uma energia boa. Energia desse ambiente aqui também tá muito Uau! boa. Aqui é o salão dos eventos, Aqui é dos lá. cursos. Aqui a Olha gente que teve delícia. ioguinha no carnaval, a galera ficou fazendo ioga aqui. Quantas pessoas vocês conseguem hospedar aqui de boa, assim? Então, de boa, sim, são 12, né? A gente Boa. colocando 3 em cada quarto, né? A gente vai refazer os móveis dos quartos, na verdade, tudo com madeira roliça de eucalipto. Então a gente está com madeira aí para refazer. Aí vão caber E quatro em cada quarto, né? vão ser Esse 12 na modelo. casa e mais o camping, né? Que daí a gente vai fazer uma área de camping também para a gente conseguir ter uns eventos com 20, 30 Com pessoas. mais gente, né? É, os planos são esses, né? Aqui é a nossa biblioteca regenerativa. Gente, agora eu entendi por que você queria mostrar a primeira casa, viu? Pra arrasar já, né? Esse espaço é bom, né? Essa casa, apesar de ela ser de bloco, vocês conseguiram dar um ar bem leve pra ela, viu? Quando a gente pintou de branco, a gente falou, Que alívio! toda colorida. A esposa do dono antigo, inclusive, ela veio aqui depois e ela falou, nossa, é outra casa. É outra casa, É né? outra casa. Ela falou, nossa, tem luz agora, Luz. tá Você falou, acho leve. que é a palavra luz. Não tinha essas duas janelas aqui, não tinha ventilação Não cruzada, tinha era só duas ventilação. fixo. Pois é, as pessoas esquecem da ventilação cruzada no andar de cima, onde que pega mais calor, né? Aqui a gente ainda não conseguiu mudar, né? Porque é um vidro que sobe assim, mas a gente quer botar janela aqui para
entrar, né? Tá. Abrir e entrar, né? Ah, mas dá para vocês fazerem uns furos ali em cima, de repente, né? Ali para. Mas só trocar o vidro e botar uma janela. Isso é maravilhoso. Né? Ah, mas esse vidro é lindo. É lindo. Eu faria mais janela. Não, janela com vidro. Mas que sim, abre. Sim, é. Que abre. Eu queria mostrar a minha. Quer mostrar alguns livros? A minha prateleira aqui, não. Ah, a obra dele quer mostrar. Essa aqui é a minha obra. Essa aqui é. Ela aconteceu por acaso ou não? Você conseguiu ver isso dentro da floresta? Cara, eu vi nas madeiras, né, que a gente tinha aqui, a gente foi cortando e eu falei, cara, a gente tem que fazer uma biblioteca orgânica aqui, né? Sim. E aí a ideia foi essa. Eu cacei uma madeira, né, que desse pra. Né, essa coisa de estar saindo do chão e ainda até em cima, pra casa ficar um pouquinho mais orgânica. É. Ficou mesmo, hein? Ainda tem uma planta, né? É, daí tem uma jiboia aqui, né? Mas cuidado a direção aí. De arte foi cuidado minha. Cuidado aí. A direção de arte foi sua. A direção de arte. Ah. Mas ele identificou a madeira e você encaixou ela aí, foi isso? Eu ajudei a fazer o formato do. Né? A ordem das prateleiras. Isso aqui para copiar uma mão francesa. É, a mão francesa é tudo bifurcaçãozinha, né? Fiquei caçando as bifurcações. E aí elas estão parafusadas, né? Tem um parafuso aqui, tá tudo aquela afetadinho, fechadinho. Escuta, vocês leem inglês, não? Porque tem um monte de livro em inglês aqui. Sim. É? Vocês sim. Moraram fora ou não? Não. Não, é aprendizado mesmo da vida. É, eu como eu trabalhava com tecnologia, né? Então, basicamente, tudo que a gente precisava ler para se atualizar... É, mas você podia aprender só a linguagem técnica da sua área, é, né? É, a princípio foi, né? Mas aí depois eu fui me esforçando um pouquinho para aprender a me comunicar melhor, né? E trabalhei numa empresa também que, por um tempo, eu falava com uma equipe nos Estados Unidos. Então isso foi me forçando um pouquinho, até que em 2015, quando eu estava trabalhando remoto, eu comecei a trabalhar para uma empresa... Para uma startup da Inglaterra, né? Aí você teve que falar. É, daí já exercitei mais ainda, né? Então era eu no Brasil, um cara na Índia, uma mulher em Portugal. Então faz parte, assim, né? E é bem legal, né? Porque abre portas, cara, né? Cara, eu acho que quanto mais língua a gente souber, melhor. Aliás, acho que as crianças podiam aprender língua quando pequeno, né? Sim. Meu pai sempre falava isso, eu não gostava muito, mas hoje eu agradeço ele. Não, e eu tinha francês na escola, hein? Você acredita? No meu tempo tinha francês. É, tinha, né? Tinha francês. Não era o inglês o principal, né? Era o francês, né? Era francês, depois, mais tarde, era inglês. E no tempo dos meus pais era latim. E eu acho que antes tinha grego também. Era do latim, já tá bom. Tá bom. Mas, cara, eu ia ficar fascinado de estudar essas línguas. Porque abre porta, né? Abre. Você saber uma língua abre para uma cultura inteira. A mente também. A mente, tudo, exercita, né? É, nesse momento a gente está tendo bastante contato com o pessoal de fora, né? Então, a semana que vem até vai chegar uma pessoa de fora que vai passar uma semana aqui se voluntariando. E a gente faz parte de uma rede hoje, né? Que é o Ecosystem Restoration Camp. Então, é um projeto de locais de restauração de ecossistemas. Então, nós hoje somos parte dessa rede global, que são em torno de 50 lugares pelo mundo. É, que fazem restauração ecológica. E aí a língua principal é inglês, né? Então, para se comunicar com eles é... Escuta, tá me ocorrendo uma coisa aqui. É, vocês conhecem aquele sistema Workaway? Sim. Então, vocês não abriram para isso? Porque cabe, né? Sim. Vocês têm espaço aqui. Já abrimos. Na verdade, aqui nessa casa, enquanto a gente ainda não tinha os eventos e estava reformando, a gente recebeu 3 turmas de voluntários aqui. É, então, vamos explicar. Workaway quer dizer a pessoa vem aqui, troca por trabalho, a estadia, a comida, sim, de acordo com o que vocês estão precisando, né? Isso. Cada um conforme é. A gente fazia pelo Worldpackers, na verdade, né? Worldpackers. A gente conheceu faz pouco tempo. É. A gente usava o Worldpackers. Uhum. Quando a gente começou a alugar essa casa para Airbnb, aí a gente parou de receber os voluntários. E a gente está justamente para construir a área lá embaixo de camping. Para abrigar essas pessoas. Ah, então agora isso aqui está servindo como Airbnb e aí os voluntários deram uma parada, é isso? É isso. Porque o que aconteceu? No começo da pandemia a gente estava reabrindo a casa finalmente, né? A gente falou, agora conseguimos, vamos abrir. Então a gente tinha um evento, aí veio a pandemia e pum, fechou a gente. Fechou de novo. É, logo no começo a gente, né, achou que...
todo mundo, a gente até falou com as pessoas, né? E as pessoas falaram, não, segura um pouco aí para devolver o dinheiro, daqui a 15 dias vai passar, né? 15 dias a gente A gente achou que em 15 dias estava resolvido. E aí foi passando. 15 meses passaram. E a ideia inicial era alugar por quarto, não era alugar a casa inteira porque é muito grande, né? É. Então, seria possível a gente ter voluntários nos quartos e ainda alugar outros quartos, né? É. Mas aí com a pandemia... As pessoas queriam, misturar com outros grupos, né? Então a gente teve que alugar a casa inteira e a gente botou a casa inteira no Airbnb. Tá, mas então tá no Airbnb? Ela tá no Airbnb agora, mas a gente tá, né? Agora que a gente tá voltando com os eventos, então... com os cursos, a gente tá tirando, né? A gente tá bloqueando a agenda quando tem curso, ela não tá no Airbnb. Ah, tá, mas ela ainda mas tá. Lá. Quem tá quiser, lá. Vai lá, data que como tiver é que acha isso? Como é que acha? Você entra no Airbnb e procura destino, né? Como no, lá você tem que procurar o destino, procura Caçapava. E aí você tem que selecionar uma data flexível. Peraí, mas... destino Caçapava, tem mais Airbnb em Caçapava? Tem poucos. Tem alguns. Tem alguns. Poucos, né? São poucos. A gente não é. A gente é bem fora do roteiro. Mas né? Tem um nome lá, né? Que vocês estão como tem, despertar, é, não? É, mas é que no Airbnb você não consegue buscar por nome. Isso é uma das nossas reclamações. É, assim, então... Ó, Airbnb, já arruma isso. É. Lá estamos com Paz no Topo da Montanha, né? É, tá Paz no Topo da Montanha. O nome da anúncio. Sei, legal, para as pessoas acharem, então. É, e, então você busca pelo destino, né? Isso é uma coisa que a gente gostaria que tivesse nessas plataformas, que pudesse ser você buscar pela experiência. Eu quero um... É um lugar que faça agrofloresta, por exemplo. Então, justamente, qual que é o diferencial? Você me falou que vocês têm aqui um passeio, que você vai com a pessoa. Como é que é? O que vocês proporcionam além do espaço físico da casa? Para os hóspedes que se interessam, a gente faz um passeio em todo o sítio. Então, a gente mostra a agrofloresta, a bioconstrução, o sistema de compostagem. A gente fala sobre as questões ambientais do lugar. E a gente explica todo o trabalho de regeneração da terra e das águas que a gente faz por aqui. Uhum. Né? Nesse momento a gente está sem horta, mas a gente já colheu com muitos hóspedes, né? Então eles ficam super emocionados, já teve gente chorando, assim, nossa, uma abobrinha, uma alface. Então se eles quiserem botar a mão na terra, dá, né? Sim. Nem que seja para arrancar matinho. Sim. É, os hóspedes que querem, a gente já teve hóspedes participando da bioconstrução com a gente, ajudando a plantar. Tem foto disso? Tem. Tem foto, tem vídeo. Depois eu mando para você. Manda para mim. Nossa, teve um vídeo lindo de um nenenzinho, o Michel tava enchendo o carrinho com terra, né, com a pá. Aí ele pegou a pazinha dele e ficou... Foi ajudar. É isso, a gente deixa o convite aberto. Olha, a gente está fazendo nossos trabalhos aqui direto, que é plantar, bioconstruir. Se você quiser participar da nossa rotina, cai para dentro. Dá também. É, e aí a galera... Mas aí não tem custo, não tem nada. Não, não tem custo, não tem nada. É. A gente está fazendo hoje aqui é fazer canteiro e vamos plantar um pouquinho. Quer? Então teve hóspede que ajudou a plantar abacaxi, teve hóspede que ajudou a construir. Uhum. E é isso que a gente fala que é o, né, o turismo regenerativo, né? Sim. Que é esse turismo que você vem para um espaço, você tem esse acolhimento do, de ter uma hospedagem legal, mas você tem esse lado vivencial também de sentir o que, que é esse viver que a gente tá tendo aqui hoje, né? Então, no nosso caso, é um viver conectado à regeneração sistêmica do lugar, né? Em termos ambientais, em termos de estilo de vida e tudo mais. Né? Ô, Michel, eu preciso falar uma coisa. Desde que eu cheguei aqui, eu senti assim, na recepção dos cachorros, a gente já percebe a energia do lugar, né? Um pouco dos donos e tal. Mas eu percebo que é bem silencioso aqui. É sempre assim? É. Não tem aquele vizinho de vez em quando, roça? Ah, sim. Tem, né? Mas é pouco. É pouco? É pouco porque a maior parte não mora aqui. Não mora, né? É, e não liga som quando eles vêm de tem São Paulo. Somzinho, de vez em quando tem um somzinho, mas assim, não é nada muito alto, mas o som que chega aqui, por incrível que pareça, a gente vai ver daqui da sacada, o som que chega aqui é da cidade. É, quando chega que? Som alto, Caçapava? Vem da cidade. De quilômetros, assim, de, né, a gente tá... É por causa da altura. Eu acho que é o... É aqueles batidões, né, também, assim, não é somzinho na casa de uma pessoa, mas assim, tem dias que quando... Acho que rola algum baile, alguma coisa lá,
Parece chega que vem aqui. Um som. Nós estamos aqui a 10 quilômetros, você fala? A 8, 9 quilômetros. 8, 9 quilômetros. Dependendo do vento, chega. Porque às vezes a gente ouve inclusive os carros passando. Na Carvalho Pinto. Na Carvalho Pinto. Então é dependendo do vento. Deve ser moto. Que... Moto. Moto a gente ouve. É. Se passa na Carvalho. É. Depende do vento também. Depende do vento. Mas é uma lembrança de barulho, não é aquele barulho. Porque está muito silencioso aqui, cara. Eu sou muito sensível a isso. Não, quando a gente vai para a cidade, realmente mexe, né? A gente percebe. E eu trabalhava bastante, tinha muita reunião online quando a gente veio para cá. As pessoas que faziam reunião comigo, elas falavam, né? Tem passarinhos aí no fundo? Tem passarinhos? Tem passarinhos. Onde você tá? Que legal. Sim. Gente, vamos para essa varanda, que ela tá me chamando. Vamos lá. Gente, mas isso aqui vocês já ganharam logo de cara, né? Porque a construção já tinha essa varanda aqui. Já tinha. Olha que espaço, gente. É muito grande aqui. E acho que tem um passarinho aqui. Ninguém conhece aqui, né? Quando as pessoas vêm e falam, nossa, mas... Sempre ainda teve... é Caçapava? É, sempre teve esse lugar aí. Sempre teve! Colocaram ele aqui de repente. Na verdade sempre teve, né? Agora está se materializando, né? Agora é aquela coisa que dizem que quando as naus chegaram na costa do Brasil, né? Os indígenas não enxergavam, dizem, né? Eles olharam e não captaram o que era. Não enxergavam, né? Porque dizem que não reconheciam o padrão do navio, né? Era uma coisa fora do padrão dele. É o nosso navio aqui. É, nossa. Isso aqui é uma caravela. É uma caravela. Do futuro chegando aqui. Essa vista que nos encantou, né, Chico? Não, essa vista é maravilhosa, gente. O Michel queria um terreno com vista. É. E aí ele falou, e aí, vamos comprar lá? Eu falei, ué, você queria um terreno com vista, tá aí, né? Meu sonho era estar no topo de uma montanha, assim, né? E aí quando a gente veio aqui, a gente tava quase comprando em Monteiro Lobato, lá, né? Lá perto da Pedra Branca. E que é um lugar que a gente gosta bastante, Monteiro, né? Cidade linda, tem uma comunidade forte lá. Mas aí quando a gente veio aqui, a gente já tinha morado no Vale, né? A gente morou em Gonçalves 6 meses, nesse processo de achar um lugar. E aí lá em Gonçalves a gente morou dentro de um vale. E aí a gente falou, cara, morar no vale não é pra nós. É. Você fica fechado, você se fecha como um todo, assim, sabe? Eu também sinto essa necessidade agora. Eu quero ir pra um lugar que tenha amplidão. Amplitude, né? Amplitude, é. Então. E aí quando a gente chegou aqui, eu falei, nossa, cara, é esse lugar aqui, né? E aí falaram de toda a situação do lugar aqui, né? E a gente estava com um propósito de regeneração muito forte. O Michel tinha acabado de fazer o curso do Ernest, né? E a agricultura sintrópica, ela está muito relacionada ao plantar água. Então, quando nós ouvimos aqui a nascente secou, que isso, o dono anterior você botou gado, a nascente secou. A gente falou, então vamos fazer vamos essa lá água voltar, né? E aí a gente começou a trabalhar aqui. Fora que aqui o valor era mais barato do que em Monteiro, por exemplo, né? É. Era, mas... Por metro quadrado, né? Naquela época acho que nem aqui, naquele momento, assim, tava... É que lá não tinha nenhuma benfeitoria, era só terreno, né? Mas aqui tem, né? Aqui já tinha e também o dono anterior, ele... Na verdade, quem construiu isso aqui foi uma família de São Paulo, que vendeu para uma pessoa de São José. E essa pessoa de São José deixou esse espaço fechado por uns 3 anos. Então estava meio deteriorado, assim, né? Não tinha mais o jardim e tal. E essa pessoa se arrependeu um pouco da compra, né? Porque... Viu o tanto de trabalho que tinha que fazer, né? Família não vinha, né? Tinha outro lugar. E para manter, ele falou que ficou um pouco frustrado com o caseiro, que não conseguia manter o espaço, porque dá trabalho, né, Chico? Então ele resolveu vender, né? Então ficou um tempo fechado, né? E aí quando a gente foi comprar, foi uma oportunidade financeira também, porque a gente falou, olha, ele está vendendo por um preço que é o terreno. É. A gente está ganhando a casa, então... Valeu a pena, valeu, né? Valeu a pena nesse sentido, né? Agora, uma coisa que isso aqui é uma figueira, né? É uma figueira. Então vocês vão deixar crescer aí para fechar a vista? Não. Não, né? Vai sair. Então vocês já estão ligados, né? Já. Daqui a pouco esse negócio aí fecha e vira um... Exatamente, vai sair essa figueira. Vocês voltam pra dentro do útero, rapidinho. Vai virar adubo aqui, tudo aqui vira adubo. Vira, né? Adubo. Então é uma planta exótica aí, vai sair e a gente vai colocar coisa nativa, né? Uhum. É melhor a gente ter um pé de jabuticaba aqui, ter alguma coisa que dê fruto pra gente, pra fauna, né? E que não atrapalhe a vista. E que não atrapalhe a vista. Aqui do lado, Chico, pra,
para trás dessa montanha era a antiga mina de carvão de Caçapava. Ah, é aí que é? É, era a mina de carvão. Que a Darcy Breves, acho que teve vários filmes que ela veio aí, que levou a turma aí. É, então essa aqui é parte da história de Caçapava, né? Que essa mina de carvão, acho que ela foi descoberta no final do século XIX. Você vinha brincar quando era criança? Não, aqui, não, é meio inacessível, assim, né? Hoje está dentro do terreno de uma empresa, então não é as pessoas não costumam frequentar. É, mas era um espaço que poderia ser resgatado, né? Tinha uma vila ali. Com casas e tudo. Com casas, tinha escola. Trem que vinha aqui, não? Eu acho que, pelo que eu li da história, um bracinho a princípio trem. Ele tinha um bracinho, sim. É, né? Mas parece que na época mais intensa era caminhão que transportava. Caminhão. Eles chegavam a tirar 4 toneladas de carvão por mês daqui. Peraí. 4 mil toneladas. É mina de subsolo. É, carvão mineral. Mineral, É porque na Segunda Guerra Mundial tinha essa demanda de energia, né? Para São Paulo e o Rio. Então eles abasteceram São Paulo e Rio, né, para caldeira, para produção de energia, com o carvão mineral daqui. Olha, então só. Chegou a ser 4 mil toneladas por mês de carvão daqui. Então aí tinha uma vila, né, dos trabalhadores e tal. E aí eu acho que na década de 50, pós-guerra, aí inativou, né, de vez. E espero que fique nativo aí, né? Porque sim, a gente não deixa a terra lá embaixo da terra mesmo, carvão embaixo da terra. E a pessoa que construiu essa casa trouxe de lá, né? Essa piazinha aqui e a placa que tá lá na lareira. Gente, mas será que essa mina... Isso é de onde será? Que vocês já viram? Tiveram cuidado de ver? Curiosidade? Então, quando parece que foram demolir a vila... O proprietário antigo que ficou sabendo foi lá. Foi lá e comprou. Foi lá e buscou alguma coisa da demolição. Então, ele trouxe essa pia daqui e ele trouxe o número que está na lareira, que é 1906, que é. Ele falou que era o número que estava na casa. Então é anterior à Segunda Guerra, nossa. É, a mina é anterior. A mina anterior. É a data de fundação da casa sede. É a data de fundação da casa sede. Ele pegou o número antes de demolir. Então é um. Vamos dizer, um artefato histórico também. De Caçapava que está guardado aqui. Mas vocês viram se tem alguma etiqueta, algum carimbo, alguma coisa aqui? Não, eu acho que isso aqui é até mais recente, sabe? Não é muito antigo, mas eu gostaria de saber de onde é feito, né? Eu acho que foram eles que pintaram isso aqui mesmo. Pode acho ser. Que não tinha essa pintura, não. Né? Mas ele trouxe de lá porque, infelizmente, demoliram tudo, né? Então não tem mais essa história, né? Vamos a descer? A plaquinha é legal, pega a plaquinha ali, ó. Ah, onde que tá? Tá lá na lareira. Ah, tá na lareira. Essa aqui é a capuchinha, né? Essa é a capuchinha. Ela gosta de observar a vista. O que você tá olhando aí, capuchinha? Ela tá vendo se tem um urubu no... Ah, é? Ela não gosta dos urubus no eucalipto. Ah, é mesmo? É, cabra. Mas aí ela só que late, não faz mais nada, né? Ela late um pouquinho pra isso. Escuta, o que é isso aqui, gente? É de abelha? Ah, isso aí é de parece que é de arapuã. Será? É. Pode ser, viu? Dizem que é de Arapuã. É. Uma comezinha. Tá muito bonitinho pra ser de Arapuã. É. Onde é que tá? Lá na lareira. Ah, tá na lareira, né? 1916, ó. E ela tem uns tijolinhos bem especiais também, né? Bem bonitinhos. Esses tijolos ele deve ter pego lá também. Isso é tijolo antigo, gente. Olha o tamanho do tijolo. Não, esse tijolo aí deve ser antigo, sim. Acho que veio de lá também. Tá com cara que veio de lá. Isso aí, vamos passear no sítio agora? Vamos passear. Ok, vamos lá pra fora agora? Vamos começar aqui. Provar que a gente agora trabalha. Agora pode pôr o sapato, né? Pois. Como vocês não trabalham? Olha tudo que vocês me mostraram aqui, gente. É. Muita coisa. Esse aqui é o chazinho que a gente esse aí é. Não, esse aí, sabe como eu chamo? De alfavacão. Alfavacão? É. Chama de alfavaca cravo. Não, você viu que lindo que tá esse pé aqui? Eu tenho, isso aí é uma das mais bonitas que tem lá em casa. Que eu ando com. Eu falo para as pessoas, quando eu vou mudar de casa, que eu mudo muito, primeiro vão as plantas. Ah. Aí quando eu chego, elas já estão lá. Já tá pronto o chá, já tá pronto. Na Bahia chama quioiô cravo. E tem um outro quioiô que ele não tem esse cheiro de cravo, ele parece um pouco mais caldo que nós, sabe? Caldo mais. Para temperar a comida. Já ouvi falar desses já. Esse aí acho que deve ser para afecção respiratória, dor de garganta também, sim, né? Sim, sim, é bom. É pulmão. Bom para resfriado, para digestão também, né? Ele tá lindo o seu pé. É, aqui já é um jardim agroflorestal, né, Chico? Aqui. Mamãozinho. Aqui tem uma mão.
Aqui embaixo tem um figo. Ó. E ali tem uma palmeira Jussara. Aham, uhum, ali atrás, tá bem escondida. Tá vendo? Tá vendo? Aqui tem então, a caninha do brejo. Tem um araçá também. Escuta, vamos falar de agrofloresta. Vocês querem explicar o conceito? Porque tem muita gente que nem sabe o que é uma agrofloresta, né? Sim. Eu acho que a gente pode falar lá na agrofloresta. Aí a gente vamos já falar. Fala mostrando. É, mas, sabe por que eu perguntei? Porque assim, é uma coisa intencional, você planta as plantas já pensando em alguma coisa, ou você joga as plantas e aí elas se viram, como que é? Tem os dois caminhos, né? É, dá para fazer dos dois jeitos. É, dá para fazer um planejamento de uma agrofloresta que você já pensa na maior parte dos elementos desde o começo, mas também tem essa agrofloresta de, cara, joga as plantas lá e vai aprendendo com o tempo o lugar de cada coisa, sabe? E se perguntando o que aquela planta precisa, o que ela gosta. Uhum. E achando o lugar delas, porque é muito disso, né? A gente às vezes não bota uma planta no lugar e fala, ah, ela vai se desenvolver linda aqui. Ela não vai pra frente, é porque não tá na bolha de vida dela, né? Não tá no lugar que não ela... Não tá na companhia boa também, não, né? Não tá na companhia, não tem o sol que ela precisa, não tem o solo que ela precisa. Por exemplo, aqui vocês planejaram ou não? A gente planejou algumas coisas, sim. Né? Então, a primeira coisa que a gente, por ser uma área de jardim próxima à casa, a gente não queria nada com raiz grande. Né? Porque a raiz, assim, a gente não vê, mas ela... Vai detonando os alicerces, né? Vai. Então, a gente não colocou nada de raiz... Contra piso, muro. É. Então, é todas de raízes, assim, que são de porte pequeno. Uhum. Ou, por exemplo, mamão, ele vai para baixo, mas ele tem uma raiz bem superficial também. É. Não é uma raiz forte de quebrar muro, entendeu? E é uma planta que 2-3 anos ela desaparece. Desaparece. É. Então ela tá dando uma mãozinha lá, daqui a pouco ela sai. Se a gente quiser, a gente replanta. Tem um araçazinho aqui, né? Que ele é uma... Araçá. Né, esse aqui é uma espécie de araçá. Então ele é uma raiz pivotante, né? Ele é uma raiz que vai para baixo. Uhum. Então não vai lá no muro, entendeu? Tá certo. Então assim, a gente consegue ter uma árvore aqui que não... Que não detona o piso. E né? As medicinais, né? Os temperos. E tem as medicinais. Então, isso aqui é lavanda? Aqui é lavanda. É. Ali tem uma caninha do brejo. Caninha do brejo ali atrás. Já tiveram mais cúrcumas aqui, agora tá sem. É. Ah, isso aqui? Ah, não. Eu pensei que era o piracá, mas não é, não. Não, o piracá tá lá embaixo. Quase que era o piracá. Tem vários aqui, né? Esse, escuta, essa lantana aqui, vocês usam para alguma coisa medicinal ou não? Só ornamental? Ela é mais aromática mesmo. Ela tem um cheiro gostoso, né? É gostoso, é. Ela é parente da melissa. Da melissa, né? Ela é muito parecida com a melissa. Sabe eu contar uma coisa curiosa de um hóspede que veio recentemente? Ele veio um casal dos Estados Unidos, que eles moram em alguma região de deserto lá, acho que era Arizona, né, que é bem deserto. Eu pensei em Arizona, né? É, e ele falou, nossa, eu fiquei impressionado que eu cheguei aqui e eu olhei... E reconheci plantas. É, ele falou, eu nunca imaginava que eu ia achar lantana, que ele falou lantana... Porque é o nome científico que tem lantana também, né? E ele falou, é a planta que a gente mais tem lá no deserto, é a lantana. Ele falou, ó, só que lá ela não é igual a de vocês, pequenininha, lá ela vira um arbusto grande, mas... Ele falou, o que mais a gente tem lá é a lantana. Ele falou, eu nunca imaginava que eu ia achar a lantana aqui. Lá é um arbusto grande? Ele falou que lá é um arbusto grande, de grande porte, assim, que chega a uns 2 metros. Que interessante, então ela gosta de clima seco. Ela é de seco. Olha só. Tanto que ela é de seco, que ela tem essa característica de ser uma folha, tá vendo? Ela é áspera, né? Parece que não sai muita água daí, né? Então, essa característica de folhas, assim, que são coriáceas, né? Coriáceas, isso. Que são ásperas e duras. É típico de planta de região seca, de árida, né? Então olha, por exemplo, o figo aqui, ó. Figo também. O figo também é uma folha áspera, tá no vendo? No Mediterrâneo, né, que dá, Então você vê, é diferente de uma folhinha, de uma palmeira, molinha, é uma planta de floresta, né? Nossa, ih, quebrei, sem querer. Uau! Rosquei aqui. Eu acho que ela queria ir comigo embora. Ela quer ir com você. Acho que ela quer ir comigo, ó. Eu te levo, lantana. O aroma, né? O aroma também é uma espécie de defesa da planta, né? Os óleos essenciais. Ela é super cheirosa. Nossa, pra você. Sim. É só vamos deixar ela. Deixa na sombrinha lá. Mas isso pega de galho, é fácil, né? Pega de galho fácil. A outra que chama capuchinha, esse aqui. Esse é o lobo. Lobo. É lobão. O lobo a gente super pegou. Super tranquilo, né? É, a gente pegou ele na rua. Na rua? É. Hoje ele tá bonitão, né? Mas quando a gente pegou ele tava todo atropelado. Na verdade a gente pegou ele achando que a gente falou, vamos fazer uma boa ação, vamos pegar um cachorrinho velho. E aí de tão
Vocês pensaram que era velho? A gente pensou que era velho. Pelo estado do pelagem. Ele tava carne e osso. Ele tava carne e osso, um sujo. E aí a gente pegou, levou no vet. Aí o vet olhou a dentição nele e falou, não, esse cachorro tem 1 ano e meio. Nossa. Tava só o bagaço, né, Lô? E aí depois ele ficou bonitão de novo, né? E tá aí. É o nosso segurança. E ok, agora para onde vamos? Vamos aqui. A gente tem alguns manjericãos. Vamos mostrar do outro lado, esse aqui a gente podou recentemente. Esse aqui é manjericão, né? Você chama manjericão, é, não? É, esse é o manjericão. Ele é o manjericão. Ah, mas é diferente. É. Nossa, ele não é. Eu já fui, meu nariz queria uma coisa e veio outra. Ele tem umas pintinhas pretas embaixo da folha, olha. Poxinha. Cara, manjericão anis. Isso, ele tem cheiro de anis. Nossa, que cheiro refrescante. Eu nunca vi desse, é gente. É uma delícia, é, cara. Esse aí pega também de... Pega de galho também. Ah, eu vou querer levar um galinho dele. Ele é mais rústico do que o manjericão branco. Tá brincando. Eu não posso esquecer de levar esse aí, então. Ah, esse aqui é ótimo pra doce. A gente já sentiu que ele... Sim, ele combina com doce. É, com doce. Porque é uma folhinha, assim. Você nem pode colocar muito, porque fica muito forte. Bem forte, né? E também a gente colocou no molho, ficou legal também. Molho de tomate. Molho de tomate ficou... Deu um outro toque, assim. Onde vocês acharam isso? Esse daqui veio do Sullivan, que é um ambientalista daqui da Ecovital, daqui de Caçapava. Deve ser coisa da Europa, né? Cara, ele não sabe. Ele sabe que apareceu na mão dele, eu acho. E ele falou assim, vou dar pra alguém que a gente precisa... Disseminar, propagar. A gente falou das sementes. Tem que disseminar pra não perder. E aí ele deu uma muda pra gente. A nossa aqui já virou várias. E todo mundo que passa aqui, a gente fala, leva embora também. Manjericão, que vocês falaram? A gente chama de manjericão anis. Chama de anis. Anis, porque pra vocês lembrou anis. É, tá. Mas tem um outro pé de manjericão que é o manjericão anis mesmo, que tá lá embaixo. esse aqui é o outro. Tem outro? Caraca. Esse aqui é o... Ah, o manjericão anis tem cheiro de anis mesmo, tem, né? É. É, uma folhinha mais lisinha, né? Eu já sei qual é. É diferente desse daí. É diferente, E esse aqui, ele cresce, ele fica gigante, né? Ele tá podado. Eu vou mostrar pra você um outro pé ali, mas ele tava dessa altura aqui, gente, assim. Eu gostei muito dele, eu gostei desse cheiro dele. Ah, ele tem parecido com aquele, como fala, uma falaca cravo que vocês chamaram, né? Sim. Uhum. Ele é bem madeiroso mesmo. Vai virando pezão aí. Aqui tem a goiaba, ali tem um limãozinho. A goiaba vocês plantaram, não? Aqui tem uma banana da terra. Banana da terra. Aqui esse limão é aquele do mato, né? Também, olha o tamanho dos espinhos. Também é espontâneo também, olha. Que limão do mato é esse? Ah, eles chamam de mexerica do mato, ah, né? Ah, sei. Que dá um limão bem azedo, assim, né? Que eles usam pra cavalo, eu acho. Eu acho que ele é rusticão, né? É. Ninguém chupa isso, né? Não, é azedo. Faz doce ou geleia, de repente. É. A gente deixou aqui, né? Mas olha o tamanho do espinho do bicho. Então, isso. Assim, são só árvores pequenas, né? Assim, de pequeno porte. A gente plantou uma acerola ali e atrás tem um pé de banana da terra. Sei. A banana da terra é uma das que a gente queria ter, as outras que estavam lá embaixo quase todas morreram, então a gente trouxe uma mudinha pra cá. Como? Pera um pouquinho, morreu banana? É, porque a banana da terra é uma variedade muito exigente, né, de solo, assim, de água. Tem que ser solo muito fértil. É, e como o nosso solo ainda não tá legal, as bananeiras ficaram fracas, veio broca, né? A broca, que é o moleque da bananeira, e disseminou só na banana da terra, dizimou as bananas da terra lá de baixo. Todos os outros sobreviveram, mas a banana da terra. Então a gente tirou uma mudinha, trouxe pra cá, conseguimos salvar a bananeira, e daqui a gente vai tirar a muda de novo e tentar reinserir a banana da terra de novo. A banana da terra seria aquela que usa mais pra fritar, é isso? É. Que é mais amareladinha, é isso? É, a gente tem um outro pé que a gente colheu, eu te mostro lá embaixo. Ela é quinada, porque ela não fica redondinha, não é isso? É, ela tem, e ela é grande, ela né? É grande, a grande. Gente tinha duas variedades, as variedades que a gente plantou aqui era tudo da Embrapa, né? Ah, é da Embrapa, então já é coisa nova, tá? É, já é com melhoramento genético pra doença e tal. Não tem nada a ver com a banana comprida do Nordeste, aquelas grandonas, compridonas. Eu acho que essa do Nordeste é o que eles chamam de banana d'água, né? Não, a banana d'água no Nordeste, que eu sei, é a banana nanica nossa. Ah, tá. A comprida é uma bem compridona mesmo, que você usa pra fritar mesmo. Ah, então eu acho, que é da terra. Essa que é a da terra. A gente tem lá embaixo. Não, eu tenho uma foto minha. Ah, tem? Então dá a foto aí. Saiu uma bananeira desse tamanho. Tá com cara de banana comprida isso aí. E realmente o clima dela é mais quente do que aqui. Sim. Talvez tenha isso também. Na verdade, ela é de água, né? Isso. De floresta. Pode ser. E aqui a gente tá num ambiente muito degradado.
Então, essa é uma das questões, né? Assim, a gente fica muito feliz com alguns resultados que a gente já conseguiu por aqui, porque a gente chegou numa terra muito degradada. Então, você plantar numa terra degradada, você plantar numa terra que já está fértil, são É bem coisas bem diferente, né? diferentes. Então, a banana da terra, ela é mais exigente, ela é de um Sim. clima mais úmido, aqui é muito seco, né? Sim, aqui é um microclima quase cerrado, né? Você estava falando. Quase cerrado. E a banana da terra, ela tem uma característica também, que ó, deixa eu ver se dá para observar aqui, ó. Se você der um zoom ali, Vamos ver. quando você planta ela, ela começa a sair para a flor da terra. Ela vem para a superfície. Ah, Então ela fica muito sujeita a tombamento. tá Ela tomba muito certo. fácil. E ao mesmo tempo que ela tomba, ela começa a perder contato da raiz com o solo. Então ela vai perdendo nutrição. Então a toceira vai ficando mais fraca. Então na Bahia, o que que o pessoal faz de manejo com ela? Basicamente para ter banana, eles tiram o filho e replantam o filho depois do primeiro cacho, entendeu? Então, ou chega a terra no pé da Chega à toceira. terra, é isso que eu tava imaginando que isso fazia. Então ela exige um manejo maior, né? Tá certo. Das outras aí. Ok, pra onde que nós vamos agora? Ali quer mostrar o Aqui a manjericão. gente tem, ó, um Como é que pouquinho de. isso aqui é? Esse aqui é o orégano. Orégano. Aqui é o mil em ramas, Mil em que é rama. muito bom para as mulheres, regulação do ciclo, Mil em rama a turma flor. chama também de anador, não? Esse é o que o pessoal De chama chama de de Novalgina. Novalgina, Novalgina. é isso mesmo, é. Esse aqui é o limonelo. Limonelo. Sente o cheirinho da folha, Eu parece uma balinha de limão. conheço isso aqui, tem outros nomes também. Ele parece o capim-limão, né? É. E agora tá bem fraquinho, que a chuva já tá acabando, né? Então as coisas começam a entrar nesse ciclo que tudo vai dando uma definhada, né? É o momento da gente pegar o jardim, podar tudo para já diminuir É. a necessidade de água das plantas, né? Porque vai entrar o período da Porque seca vai entrar agora. na seca agora. Escuta, isso aqui é a vassoura ou não? Isso Esse aqui é do mato, né? é Alecrim do campo, é. alecrim do campo. Você sente o cheiro dele? Vocês conseguem ver o cheirinho que ele Eu tem? não consigo, não. Você É agora consegue? que a gente botou a mão em outras coisas, eu não sei. Mas ele tem um cheirinho meio de mel. Você sente? Tem um pouquinho, Consegue? sim. Um pouquinho, é bem suave, É bem suave, é muito fraquinho, é né? É dele verdade. que faz o própolis verde, né? Sim, é daí que é o própolis verde. Bem suave. E eu acho que para mim, isso foi um dos aprendizados, né? Assim, porque a gente sempre ouve falar a questão do jardim, que você tem que estar sempre regando, que é vida, mas quando você cuida de um jardim e vê isso na prática, eu acho que traz umas lições muito bacanas para o coração, sabe? Que realmente tudo que é vivo, e aí incluindo os nossos relacionamentos e tudo, a gente tem que estar sempre adubando, regando, para estar bonito, né? Aqui tem as carquejas, tem um pouco de Essa aqui é uma boldo, carqueja mais fininha, né? Será que é essa que né? eles falam carqueja doce? Não. Eu acho que é por causa do Ela é lugar bem dela, eu acho. Ela é bem amarga? Ela é bem amarga. É. Não, acho que essa não é Existe doce. carqueja doce? Tem nome de carqueja doce. Não, mas não é doce, não. Ela é menos amarga. Menos amarga, porque é amargo, né? Mas é E um baita de um também remédio, né, o Chico? ciclo de vida e morte, né? Que é o que a gente estava falando. Agora é a hora de podar, de tirar, colher, secar, guardar o chá, Isso aqui. É. guardar a medicina, né? Isso aqui é a arnica do Essa aqui campo. é a Arnica arnica do do campo, campo. isso, Você já conheço. comeu? Já, comi, Gostoso, tem né? gosto, tem um cheirinho de bala, Bom. de tutti-frutti. Vocês têm bálsamo aqui embaixo também, né? Tem um bálsamo aí. Bálsamozinho. Aqui é uma aroeira, né? Aqui é uma aroeira. Aroeira vai nascendo para todo lado, né? É. Aroeira. Pimenteira? Não, essa é da Brava. Ah, é? É a aroeira. Aqui, ó. Uma aqui, outra Aquela aqui. que o pessoal fica com alergia, algumas pessoas quando Pois fica é. embaixo, né? Eu tive uma vez, Você cara. já teve? Ela me pegou uma vez. Mas então será que é a época dela e não é a sensibilidade da pessoa? Cara, eu, não, eu cortei. Acabei precisando podar várias vezes, né? Por que você não Porque. aguentava passar perto? Nunca tive problema. Manejei ela sem problema. Mas um dia eu fui cortar uma rebrota e cortei normal e tal. E passou o dia, no dia seguinte eu comecei a dar coceira, coceira, coceira. E não associei, né? Porque nunca tinha tido. Aí eu acho que foi a Gabi que falou: Flora, acho que foi a aroeira que você mexeu. Mas E aí tá. mexe de novo para ver se é Ah, mesmo. acabei de mexer ali. É para testar, Eu né? acho que agora ela não tá Entendi. com. Manjerona é bom pra. Quem tem problema no coração, quem tem diabetes Opa. também, um tempero delicioso. Eu não aguento. Alecrim. Todas as plantas que eu pego, eu tenho que cheirar, gente. Ai, aromaterapia, É, né? então, eu acredito. Depois eu comecei a acreditar em aromaterapia. No começo eu achava que não era nada. Ai, é Mas aí maravilhoso. agora eu percebo que é.
Então a gente tem alecrim, né, lavanda. Ah, o pessoal confunde bastante a lavanda com a alfazema, né? Então, sim, aqui é, parecida isso mesmo. Isso aqui é alfazema, né? É. E essa aqui essa é uma érica. É uma érica, ornamental. Ornamental, né? É. Ela tinha toda aqui, já foi o ciclo dela, a gente vai colocar outra coisa agora. Uma coisa legal que tem aqui, Chico, é a araruta. Ah, vocês têm araruta. Isso aqui é araruta. Você sabe processar, não? Então, a gente não processou ainda, a gente tá guardando aqui o nosso... E tem um jeito de fazer, né? Porque pra não passar mal, né? Ah, é? Não sabia, não. É, araruta, você pra não minha... pode comer direto assim, ah, é? Não. Nossa, então... Tem que fazer... Eu não sei se tem que tirar o polvilho dela, é só o polvilho. Você não pode comer a batata, alguma nossa, coisa assim. Não sabia, eu achei que era só desidratar. É, então dá uma pesquisada, porque eu acho que é essa exatamente a araruta que você tem que processar, porque senão é um veneninho. Vamos ver. Ela é super ornamental, né? É bonita, né? É que tem os manjericões. Também, ó, que é o manjericão comum. Esse é o manjericão branco. É. E aquele ali é o anis que a gente viu lá, ó. Olha que bonito que ele fica. Ah, esse é aquele anis, é. Esse é aquele anis. Gente, ele fica lindo. Ele é lindo, né? Olha aqui as joaninhas, né? Fica carregado, nossa, né? Que lindo. E ele dá uma florzinha roxa, mais rocheada. É, né? Mais rocheada, é verdade. Aqui eu acho que ele tá com uma pintinha mais bonitinha pra ver. Dá pra ver bem, olha aqui, ó. Ele fica com essas manchinhas, né? Não, não, é uma manchinha roxinha por trás da folha. Ele é muito lindo, é gente. É lindo demais, cara. Ó, e todas as plantas rústicas, eu tenho uma atração especial por elas, porque parece que elas têm uma independência, uma liberdade, sim, que eu gosto, né? Porque elas parecem são as desbravadoras, as que não precisa de ficar com muito cuidado, então, né? E esse jardim aqui, ele já deve estar na terceira versão dele, justamente por causa disso, porque... Foi selecionando. A gente foi trazendo espécies ornamentais dessas que você coloca em jardim normal. Que precisa de super cuidado, né? Aí, cara, a gente cuida, mas se descuidou um pouco, morre. E a gente falou, não dá, vamos, né, vamos investir nas plantas que tem essa rusticidade. É. Porque senão só... Demanda menos trabalho. É, porque só cuidar desse jardim que já é um trabalho. Sim. É porque aqui é topo de morro, né? É. E esse jardim tem uma peculiaridade que a direção do sol no verão e no inverno muda. Então no verão pega muito sol, no inverno pega muita sombra. E no verão pega muita água e no inverno... Fica seco. Então isso devia ter sido feito no planejamento, né? É, então assim, não dá para casar um mesmo estilo de planta, então são as mais rústicas mesmo. E a terra aqui estava muito degradada também, muito difícil. Vocês chegaram a fazer análise de solo, não? Fizeram. Aqui no jardim, não sei. É, não exatamente aqui nesse ponto, né? Mas a gente fez lá para a Baixada, que ainda é uma área melhor. Uhum. E deu característica de solo degradado, né? pH baixo. pH 4, ácido, né? É, 4.9, sem matéria orgânica. É bem típico de... Você vê pelas próprias plantas indicadoras, né? O morro tem bastante rabo de burro, que é um indicador de solo ácido. Né? O nível de compactação, porque como tinha gado aqui, então chovia, não penetrava água na terra. A água ia toda embora, né? Então... Podia ter uma chuva forte e você cavava ali, depois de 5 centímetros não tinha água. Porque o solo estava completamente... Não entrava água. É, né? Fechado mesmo, né? Parecia uma estrada, né? Agora eu vou falar uma coisa que eu acho super importante, que é essa cobertura de solo, né? Sim. Eu acho que isso é, em qualquer circunstância, é favorável, né? Sim, sempre. As pessoas ainda têm um pouco de receio, né? De achar que abafa a planta. É. Ela abafa se você jogar, né, por cima da planta, mas se você deixar o buraquinho aberto, aí é legal porque, além de nutrir a microvida do solo, que é fundamental, ele vai evitar do sol bater na terra e ressecar aquela terra. E da chuva de carregar nutrientes. E da chuva de carregar. E manter a umidade ali. Manter a umidade e ele também segura o banco de sementes. Então, então você reduz o seu trabalho de manutenção, porque... Caiu a semente ali, já tem um ambiente mais propício, né? Isso? É, não, a semente que já estava na terra, não consegue, que está na terra e que está embaixo do capim, não consegue sair. Ah, entendeu? Entendi. Ah, entendi. Mato. Uma semente de gramínea, vamos dizer, de uma semente de planta espontânea. Ervas, né? É. Então, assim, se a gente não tivesse cobertura, você pode ter certeza que ia ter um monte de matinho nascendo aqui. Sim, sim, evita o trabalho de ter que ficar tirando mato. De ter que fazer capina. Capina, é. Então, fazendo isso, a gente não capina praticamente. Uhum. Entendeu? É muito melhor, muito menos trabalho, né? E todos os benefícios para a planta, né? E usa muito menos água, né? Impressionante como... Sim, é menos água. É bem a umidade mesmo. Essa área aqui, Chico, que a gente está em frente agora, se quiser vir aqui dar uma vista melhor. Isso aqui já é uma agrofloresta. Acabou de nascer, não parece, né?
Mas o que aconteceu aqui? Aqui a gente acabou de plantar em torno de 200 árvores aqui. Então, aqui era uma área de regeneração natural, né? E a gente está enriquecendo essa área. Ela tinha predominância de algumas espécies aqui, pioneiras, né? Então, o bico de pato, pau jacaré, e principalmente esse jacarandá paulista aqui, ó. É. Cara, é aquele ali, né? É. É aquele ali, não? Isso, todas essas copas aqui, tá vendo? Uhum. Então isso aqui tava fechado, essa copa. Uhum. Então o que a gente fez? A gente abriu um pouquinho e a gente introduziu toda uma biodiversidade agora de espécies. Então a gente colocou bastante ingá, urucum, grumixama. Então entrou umas 30 espécies de você árvore aqui. Você colocou aquele araticum que a pessoa... Araticum... É uma frutinha do conde pequenininha. Sim. Do mato. Colocou? Eu acho que aqui não, mas não. Eu tô com o mudo pra colocar, né? Conheço. Tem, o pessoal chama de araticum, é várias... Tem várias, né? Com o mesmo nome. Ela é uma anonácea, né? Isso, ela é parente é isso do, mesmo, é. Da fruta do conde, graviola, exatamente. Tudo. Então ela é ótima, inclusive, tem uma variedade delas que é o... chama monjolo, né? Uhum. Que tem bastante uma cidade lá em Minas, que eu não lembro onde que é. Eles têm até um festival. E ela é uma variedade... Não é Marolo? Marolo. Marolo, né? Violo Monjolo. É. Opa, opa, opa. É. Marolo. Tá parecido. Sem troca. É. É o Marolo. E o Marolo, ele é de Cerrado. É, mas será que vai dar aqui? Eu acho que vai porque dar. Porque aqui não é região de Marolo, eu sei que não. Você acha que não? Mas talvez por causa da característica desse localzinho aqui, pode ser que dê. Sim. É, aqui é onde a chuva faz a curva. Né? É, aqui é mais aqui é mais seco, né? É mais seco. E eu acho que o Marolo é de lugar quente. Ah, tá. Lugar que dá bastante calor, vamos ver, né? Depois você conta pra nós. A gente tem uma coisa aqui que você vai ver, que é aqui como a topografia varia bastante, tem muito sol da tarde, a gente consegue ter até microclimas aqui no mesmo terreno. Sim. Então lá na baixada, é nítido, assim, quando chega o final do dia, se a gente sobe, lá embaixo tá uma temperatura, aqui em cima tá outra. Então aqui é mais quente. Então se a gente quiser uma planta de lugar mais quente, a gente põe coloca no topo do morro. Sim. Quente e seco, né? Então é mais ou menos isso que a gente está fazendo, assim. A gente vai arranjando as espécies e vamos colocando. Distribuindo. Então né? O cacau que é mais úmido está lá embaixo. Está lá embaixo. E as coisas mais quentes estão aqui para cima. Nós vamos descer lá? Vamos embora. Estou colocando as mães, né? Porque. Como é que você falou? Desculpa. A gente está recolocando as mães aqui, porque. Ah, tá. A degradação foi tanta que não tem mais uma mãe de jatobá, né? Uhum. Não tem mais as mães das espécies nativas aqui. Mas vocês vão botar uma mãe de jatobá aqui perto da casa? Não. Meio grande. Já vai. Ah, ali. Ah, tá. Nesse caminho aqui. Aí que você vê então... algumas coisas que a gente já colocou aqui, ó.